podia segurar a garrafinha dela. A Gina ia soltar mesmo. Achei que passou um pai. Essa foi sinistra. Puta que pariu. Rápido, rápido. Tem que tirar dois pra poder o vídeo pro YouTube. Dois de ela. Se você perder muito feio, não tem como botar. Se tirar Claudinho, pelo menos o vídeo vai pro YouTube. Pronto, já pode ir pro YouTube. Não, vai sim, vai. Então tira metade do lado pelo menos. Aí que ele ganha, não vai mais não. Se ganhar, aí tu vai mesmo. Aê! Ih, caralho!